Começa, meu! Tá se falhando agora com o que nos manda gap. Desde o tempo do rap, ouvi sempre cassete, ok? Eu rimo outra vez, eu rimo mais nos manda gap. Que rimo em português, os dreads, em todos os coros, ok? Tu falas muito mal, ok? Ninguém me vê, ok? Eu tô aqui nos manda gap, presente. Caga nessa merda, manda gap. Siga-me em frente, não diga, sai forte, man. Sai do norte, cidade invicta, mano. É o povo mais forte, então eu rimo outra vez, ok? Eu rimo outra vez, porque estes gajos são os reis. Woo!